Oi pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Alisson novamente. Eu venho trazendo mais um unboxing do mês de novembro, ok? Primeiramente eu peço que vocês deixem um like para ajudar aqui no canal. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito, compartilhe esse vídeo com os amigos que vocês sabem que vão gostar, né? Me sigam também no Instagram, eu vou deixar aqui. Lá eu sempre faço stories, sorteios e muitas coisas legais para vocês. E também vou deixar aqui no card, né, os vídeos da uma playlist que eu fiz das edições antigas, né, do clube por assinatura que eu faço. Para quem não sabe, eu assino a Tag, que é essa daqui, e o grupo Intrínsecos. São livros aleatórios que a gente ganha, assim, né, a gente recebe por um valor significativo. E são sempre livros inéditos que a gente recebe antes de ser lançado pelas editoras, né? Inéditos assim no Brasil, de autores bem consagrados e indicados por gente bem legais. Eu venho compartilhar aqui com vocês o que vem na caixinha de novembro. Então é isso, vamos lá começar o vídeo e fiz questão de destruir aqui em cima, né? Porque tava com a nota fiscal aqui e eu resolvi tirar. Mas vamos lá. Vou usar o estilete, como sempre. Acho que tá de cabeça para baixo. Perdão. Então é assim a caixinha. Veio azul, né? Geralmente é laranja os desenhos. Vamos lá ver o que veio nesse mês. Esse mês em especial, se eu não me engano, é da cultura latina. Então vai ser uma obra bem famosa de um autor, né, conhecido lá. E eu fiz também, e eu adicionei, né, um brinde a mais que sempre tem na tag. Para quem não sabe, você pode adicionar brindes extras que ele sugere, né? Tem várias coisas divertidas e bem legais assim que só complementam ainda mais a sua experiência literária com a tag. E vamos lá. Desse mês foi um carimbo que você coloca no... Você marca, né, a capa dos seus livros ou as páginas para indicar que ele é seu. Eu nunca tive coragem assim, pessoal. Eu admito para vocês que eu nunca tive coragem de riscar, rabiscar meus livros, mas eu tô aos poucos, né, me livrando disso. Vou começar a usar marcadores para marcar as frases, né, que eu realmente acho interessante. E pelos vários vídeos que eu já acompanhei aqui no YouTube também, eu vi que isso é muito interessante, é libertador, faz sua experiência literária crescer muito, né? Faz você se envolver diretamente com a obra. E realmente tô tentando, né, me soltar disso. E é por isso que eu adicionei esse brinde. O brinde na verdade é esse carimbo aqui. Deixa eu ver se eu pego aqui um nome com vocês que eu não sei falar direito. O nome desse carimbo é Ex Libris, não sei se fala assim, né? É um carimbo utilizado por bibliotecas, né, para marcar os livros que pertencem a ela. E atualmente não, né? Sempre usaram isso, mas está voltando a ficar famosinho, vamos dizer assim. Esses carimbos personalizados para você marcar, né, os seus livros, tipo, pertence a fulano de tal, né? E tem um mais lindo que o outro. No Mercado Livre mesmo vende um mais lindo que o outro, personalizado. E eu achei bem bonito o que estava oferecendo pela tag, né? E eu vou abrir aqui com vocês. Esse carimbo aqui lindo, você está focando, que é uma biblioteca, vamos dizer assim. É uma biblioteca, né? E você escreve seu nome aqui embaixo. Eu vou carimbar no final desse vídeo para mostrar para vocês como é que fica, ok? Então vamos lá ao que veio mais na caixinha. Veio também nessa almofada de carimbo. Já veio com a tinta. Foi o meu medo, né, de não vir com a tinta, mas pelo visto já veio com a tinta. E é isso, vai me ser muito útil isso daqui. Vou começar a me libertar, né, desse conservadorismo do livro. E isso é um bom começo. Vamos ao próximo item.
vem esse item aqui, pessoal. Não sei se está focando. É um marcador magnético que eu queria muito, para falar a verdade. Sempre quis ter um. E estou muito feliz que veio, né, nessa edição. Com alguns adesivos também, que tem a ver com a obra. As páginas vibrantes da América Latina. Muito bonito. Vem os adesivos também da tag aqui. E esse marcador de páginas magnético. Vamos ao próximo item. Aqui é o encarte, né? É diferente esse encarte. Ler é viajar. As páginas vibrantes da América Latina. Desafios temáticos. Eu amo esses desafios da tag. Eles sempre mandam assim algo bem diferente para aprimorar, né? E deixar essa experiência literária muito bacana. E tem alguns desafios e várias coisas legais. Vou ver esse livrinho aqui, que explica um pouco sobre a obra, o autor. Pelo visto tem alguns jogos bem legais. Caça-palavras. Um livro de atividades assim, né? Então, esse vê um livro de atividades. Vamos ao próximo item. O livreto, na verdade, é esse, pessoal, o encarte. Bem bonito. As páginas vibrantes da América Latina. Acho lindo essas artes. Então, na verdade, não é o encarte, né? É um pôster. Deixa eu ver se aqui dá pra ver. É tipo um encarte, só que é em formato de pôster. Vem algumas músicas, né, para poder ouvir, podcast e tudo mais. O que é bem legal da tag, eles sempre colocam músicas, uma playlist selecionada, né, tudo a ver com a obra para você escutar enquanto lê. Vem essa imagem aqui linda, esse pôster que eu vou enquadrar, com certeza, para colocar aqui no meu quarto. Lindo demais. Vamos ao próximo item. Esse é o box, né, de proteção que vem todos os livros. Apesar de não ser capa dura, né, vem sempre esse box lindo assim de papelão para proteger a obra. O nome do livro é O Jardim de Bronze. Gustavo, esse nome aqui que eu não vou usar falar. Mas vamos à obra em si. Essa caixa aqui. Aqui veio o encarte. Realmente, finalmente, né, o encarte. Como eu falei para vocês, aqui vem sempre curiosidades sobre a obra, sobre o autor, as ideias, a repercussão da obra fora, né, do seu país de origem e por que foi escolhido, né, para o livro temático do mês de novembro. Sempre muito legal, bem informativo assim. Tem várias dicas incríveis de outros livros também, de outros autores. E é fenomenal. Sempre antes de começar a ler a obra em si, eu recomendo ler esse encarte, porque só vai enriquecer muito. Vai deixar você por dentro, né, do ambiente onde se passa a obra. E você já começa a ler ela sabendo de algumas coisas bem importantes, sendo que sem spoiler, né, pessoal? Mas é muito, muito bacana mesmo. Se alguns spoilers que tem, né, do próximo mês, e quiser dar uma pausa aí pra ler.
E é isso. Aqui é a obra em si, um dos thrillers mais envolventes escritos nos últimos 20 anos. Como podem ver aqui, Gustavo, o nome dele, O Jardim de Bronze, Globo Livros, bem interessante, né? Mais uma parceria aí com a TAG, O Jardim de Bronze. Muito legal, gente. Eu gosto sempre assim dos livros da TAG porque as capas são incríveis. Eles sempre selecionam ilustradores, né, brasileiros, assim, dão oportunidades a essas pessoas que trabalham fazendo essa arte incrível e sempre vai ter uma capa exclusiva assim que só tem quem é assinante da TAG, né? E é muito, muito bacana, lindo de verdade. Aqui tá o livro, vem sempre o marcador, perfeito marcador, igual a capa. Atravessou um reino inteiro de sofrimento e saiu vivo. Não havia nada que pudesse machucá-lo mais. Estava enganado, claro. Bem legal. Pessoal, é a parceria da TAG com a Globo Livros. Bem interessante isso. Como sempre, é uma edição lindíssima. A qualidade da folha é muito boa, né, usada nos livros da TAG. O início de cada capítulo de livro vai ser assim. A diagramação é perfeita, a escolha da fonte, tudo é muito bom da TAG. São livros incríveis, realmente, pessoal, que vale muito a pena você ter essa experiência. Deixa eu ver quantas páginas tem essa obra. Essa obra tem 445 páginas. Então é isso, pessoal. Esse foi o livro do mês de novembro, para quem é assinante, né, da TAG. Super recomendo. Vocês podem assistir, como eu falei, aqui na playlist, né, as outras edições. E é uma coisa que vale muito a pena você fazer, principalmente durante essa pandemia, né? Você é surpreendido sempre com um livro surpresa. Geralmente são muito bons os livros e eu vou fazer o possível para poder trazer mais na frente, né, a resenha dos outros livros das outras edições que eu recebi. Tem alguns ainda que eu não li, eu confesso, porque tem muita coisa ainda na frente, mas eu venho trazer aqui para vocês, eu prometo, e vai ser bem legal, ok? Então é isso. Agora, como prometido, eu vou mostrar para vocês como é que funciona o carimbo. Então, pessoal, isso é tudo que veio na box de novembro do grupo TAG por assinatura. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o joinha para ajudar, compartilha com os amigos. Veio várias coisas legais, como vocês podem ver. E é isso, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau!